Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, dos versículos 6 ao 8. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá a vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, coloquemos de forma especial em nossas orações as pessoas idosas. Lembremos das pessoas enfermas, das famílias enlutadas, das que atravessam grande tribulação. Oremos, onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, protege as pessoas idosas, particularmente aquelas que sofrem com doenças crônicas. Deus, tem misericórdia das pessoas idosas que estão distantes de seus familiares. Senhor da vida, tem misericórdia daquelas pessoas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como, por exemplo, depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, dá o merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas. Que não as falte abrigo, alimentação, carinho e cuidado. Por aquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, Jesus Cristo. Amém. Senhor,
Tem piedade de quem chora por tantas horas e se sente inerte e sem esperança, cujas forças acabaram e cujos familiares estão distantes. Conheces nossas dores e sofrimentos. Sê conosco e ensina-nos a depositar nossa esperança em Ti apenas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, tem compaixão das pessoas enfermas. Oremos. Senhor Jesus Cristo, médico dos médicos, socorre estas pessoas que aqui se encontram acometidas de enfermidade. Revela em seu coração a plenitude do teu amor. Fortalece seu organismo e dá conforto a seu corpo para que seja plenamente sarado. É o que pedimos em Cristo Jesus. Amém. Deus Pai de amor materno, abençoa todas as pessoas que agora escutam este ofício. Consola os corações doloridos pelo luto. Deus, envia teu Espírito Santo Consolador para consolar a dor das famílias enlutadas. Sê conosco, Senhor, nesta noite que termina. Derrama tua proteção, o teu cuidado. Ajuda as pessoas que agora atravessam grande tribulação, pessoas em situação de rua, que passam fome, que sofrem por conta do desemprego e da miséria. Senhor, sê com elas. Escuta os pedidos de oração que foram colocados no chat e na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Tem misericórdia e compaixão de nós. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração, pessoal. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Querido irmão, querida irmã, receba a bênção de Deus. Que a Santíssima Trindade preserve nossos corações, mentes e almas e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos e onde reinam a paz e a harmonia e a bênção de Deus Onipotente,
Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.